aqui é chamando a chuva. Eu já apresento isso aqui há muito tempo, da minha cultura. Desde que eu era garoto, já continuava assim. Porque a minha mãe, ela já incentivava a gente dentro da cultura. Eu tava na minha casa que manda me chamar uma festa de santo rei. Na casa de João Gastá, um vinho na aldeia quando sai uma festa nos cabelos. Faz o filho, no fim, falhando lá, o índio na aldeia, está na areia, grita na aldeia, está na areia. Aqui tá muito bom. Aqui tá ótimo. Pode sentar. Seu Raquel, eu tô vendo que o senhor é descendente de índio. Exato. Como é que é o seu nome completo? Meu nome é Antônio Barbalho da Silva II. Nascido onde? Eu nasci aqui na aldeia mesmo. E por que que tem esse apelido de Raquel? É porque o Raquel significa o guerreiro da luta, né? É aquele raque, a gente tem aquela energia, aí se chama Raquel. Raquel. Ah, é Raquel. Raquel. Mas é na língua indígena? Na língua indígena, é. Que grupamento indígena que é? Que etnia? É Potiguara. Potiguara. Potiguara, é. O senhor nasceu que data, seu Raquel? Eu nasci dia 3 de outubro de 50. 50? É. Seu Raquel, como que era aqui esse lugar? O que que o pai e a mãe faziam quando você era criança? Olha, é o seguinte, a gente sempre conviveu na agricultura. Era nosso objetivo, era trabalhar na agricultura. Meu pai, a gente levantava de manhã. A gente, naquela época, a escola era... Tinha escola, mas não era tão desenvolvido que nem hoje, né? A gente tinha que sair para pegar os animais, quando chegasse, aí ia para a escola. Quando chegava da escola, almoçava e ia para o roçado. A gente só fazia os deveres da gente, depois que pela noite sentava, nós tínhamos uma hora para fazer o nosso dever, aí e a gente tinha um horário para sair. Meu pai disse assim, tem que passar, você tem meia hora para sair, tem que voltar a tal hora. Era o regime de. Era assim, a gente tinha aquele. Missão, que era a maneira de educar, era aquela. A gente tinha que cumprir aquele dever, aquele horário para chegar em casa. Quer dizer que o senhor foi na escola até que ano? Eu fui a quarta série. Quarta série. É. O senhor aprendeu tudo? Eu aprendi um pouco, porque era meio difícil, né? Eu leio, não vou dizer que eu leio muito, leio um pouco, escrevo um pouquinho, mas eu só tenho a agradecer pela educação que meu pai me deu. A minha mãe e os amigos bons que eu tive, meus amigos muito bons, que me ajudaram a crescer. Esse cabelo que o senhor tem? Ah, esse cabelo desde criança que eu uso ele assim, grande. Mas corta um pouquinho, né? Não, é difícil, eu corto, mas bem pouco. Bem pouco? Bem pouco. É. Mas não é promessa, não é nada, não, é gosto. Não, é porque é uma cultura, é a tradição mesmo. O que mais que o senhor faz na sua vida hoje, que é lá de trás, da tradição? É, hoje eu tenho meu ritual, faço meu ritual indígena. Eu não discrimino religião de ninguém, cada um tem o direito de ter sua religião, a gente tem que respeitar a religião do outro. Eu amo muito a natureza, amo as coisas que Deus criou, porque eu tenho que obedecer, acima da gente existe uma força muito forte, e nós temos que respeitar, porque Deus está em todo lugar. Tem pessoas que têm várias religiões, mas Deus é um só, ele está presente sempre na vida das pessoas. Sabe? Sempre trabalhei na agricultura e gosto de agricultura. Eu só tenho a agradecer porque o homem do campo hoje sempre tem o que comer. Tem o que comer, o homem do campo sempre tem o que comer. Eu acho que hoje devia ser diferente. O governo devia investir na agricultura e comprar a produção do pequeno produtor. Porque o pequeno produtor é que leva para a cidade. Ele leva, cada um leva aquilo ali, o governo compra ali a produção dele e ele ia produzir mais. O governo não devia se preocupar com Bolsa Família, com cesta básica, não. Dar condição e comprar a produção. Era o correto, era isso. Porque quando a gente dá, muita gente se acomoda. Não pode dar, tem que trabalhar. Agora tem que dar condição, tem que ter o dinheiro, tá aqui, você vai pagar com quanto tempo. Vamos comprar a sua produção e ele acompanhar
acompanhar. O engenheiro agrônomo estava aqui, acompanhando como é que se planta, faz assim, manter o meio ambiente, manter a natureza, plantar sem devastar, atacar o meio ambiente, saber como é que se usa. Eu uso muita coisa aqui sem agrotóxico, é mais natural. Então, já que o senhor está falando disso, quando o senhor era criança, não tinha esses insumos, né, agrícolas, tipo adubo, veneno, não tinha nada disso. Exatamente. A gente usava mais com coisa... Vocês queimavam a terra. Usava mais com coisa assim, como é que é? Orgânica, né? Orgânica. Orgânica. E hoje é o seguinte, é porque o que eu acho, eu no meu entender, é que tem que educar as pessoas. Como fazer? As coisas, o pessoal hoje gosta muito de coisa facilitar as coisas. Não pega um produto, não bota ali um esterco, que possa botar na planta, que ele adura mais, ele custa se acabar. Pronto, hoje é a bucha do coco. A bucha do coco, eu tenho uma preocupação e gostaria hoje de ter uma máquina. Para triturar, para fazer meu adubo orgânico, ter a cinza, o esterco do gado, a cinza. Isso é um adubo forte, pode botar no pé da planta. Em qualquer cultura. Agora, o que tem que fazer? Eu acho que o governo hoje devia ter estados e municípios com uma secretaria. Que as pessoas educar essas pessoas. Porque esse negócio de multar as pessoas, oriente, multa não resolve nada não. Vamos educar as pessoas. Educar como as pessoas fazem para não errar. A gente já errou demais. Já errou demais, o né? O povo do mundo, não é só no Brasil, no mundo é raro, mas por que é raro? Vamos educar as pessoas, vamos saber como é que faz. Eu aprendi, eu agradeço muito a meu pai, a minha mãe, aos meus amigos, pessoas boas. Às vezes, eu fui cacique aqui 35 anos eu fui cacique. Naquela época, muitos índios não queriam. Não queria essa posição. Exatamente. Não queria me confrontava comigo. Não, eu digo não, nós temos que plantar, nós temos que usar a terra, nós temos que ter e ser independente. Não está lá no pé do prefeito, no pé do presidente pedindo as coisas não. Dê condição, pedir não, minha gente, dê condição. Isso que eu sempre lutei. Eu consegui energia para aqui, água, escola, na minha época. E sempre eu crio o índio independente. Desculpa interromper o senhor. Ser cacique significa o que dentro de uma comunidade indígena? O cacique é o seguinte. O cacique é um homem que ele doa a vida dele para a população. Ele está ali trabalhando para as pessoas sem ganhar nada. Ele serve de juiz também? De tudo. Ele é juiz, ele é presidente, ele é governador, ele é delegado, ele é tudo. Uhum. Ele é tudo, o cacique é tudo. Agora, às vezes... E tem coisa, eu não me achava melhor do que os outros, não. O que não era cacique, não. Eu me achava igual a todos. Agora eu estava ali para aconselhar, para fazer o melhor que ele quisesse. Fazer o melhor. Isso que eu queria. E hoje, eu só tenho a agradecer porque as pessoas me respeitam até hoje. Eu acho que o mundo, o Brasil me conhece. Eu sou o Raquel Guerreiro, que gosta de trabalhar, não quero nada. Hoje, se o senhor chegasse assim, senhor Raquel, eu vou lhe dar uma cesta básica, o senhor passar uma, eu não queria, não quero. Eu vou lhe dar isso aqui, eu vou lhe dar 50 mil por senhor, eu também não quero. Agora, se o senhor quiser facilitar a minha vida para eu ganhar os 50 mil, eu queria. Eu queria, o senhor me dá não. Eu quero que o senhor facilite a minha vida para eu poder crescer, sabe? Aí hoje a gente tem muitas atividades aqui, nós trabalhamos com óleo de coco, a gente tem um pouquinho de gado, nós temos um pouquinho da agricultura, e cada aqui tem um pouquinho. Eu não tenho vaidade comigo, eu trabalho aqui todos os dias. Hoje é sábado, já trabalhei, amanhã é domingo, eu vou trabalhar. Sabe por quê? Porque eu quero ter minha comida, eu quero ter minha independência. Eu quero pagar minhas contas em dia, quero estar lá com meus compromissos. No dia, quando eu devo às pessoas que eu não posso pagar, segura um pouquinho aí que hoje não pude pagar não, mas eu pago. Eu acho que a vida é assim. Eu acho que hoje o que precisa no mundo é isso. Vamos dar condição e vamos botar o povo para produzir. Porque não tem governante bom não. Todo governante o povo fala mal dele.
É qualquer um, é qualquer um, é qualquer um por falar mal dele, não é? É qualquer um por falar. Sabe por que o povo fala? Porque quando entra um que sai, pô, de bom era fulano. Bom era fulano, quer dizer, não tem bom. Agora, o bom mesmo era que desse condição para todo mundo ser independente. Ser independente. Seu Raquel, o cacique era remunerado, não? Ou é remunerado? Não, não. Na minha época, eu viajava para todo canto. A gente via problema. Do seu bolso? Era do meu bolso, a gente via problema de saúde com a comunidade. É, essa aldeia aqui, ela significa aldeia galego. Agora, mais de política, mudaram para o do tambaco, não tem nada a ver. Mas galego é um nome que não é indígena. É, mas o galego é o seguinte. Tambá é indígena? Não, tambá não é, tambá não é indígena. Não? É, o tambá não é indígena. O tambá, porque as ondas fortes batendo nas pedras. As ondas fortes batendo nas pedras, tambá. Isso é o nome. É, tambá. Agora galego, sabe por quê? Porque aqui tem índio. Galego, é índio, mas isso o senhor vê, qual é o senhor de que é índio? Seu Raquel, o senhor falou, eu não quis interromper, que o senhor faz seus rituais, né? Exato. Eu gostaria de saber se o senhor pode falar quais são esses rituais e o que eles significam na sua vida. Olha, os meus rituais eu faço quando eu vou viajar. Quando amanhece o dia, quando eu quero ajudar uma pessoa. E eu sempre eu tenho a minha fé comigo. E eu até hoje nunca achei nada difícil para mim. Que eu, se for para fazer o mal, eu quero que ela vire para cima de mim. Eu quero ser o primeiro a receber o castigo. Eu não faço isso, eu não quero isso. Aí o ritual, eu me ritual, quando eu vou abrir o meu ritual, eu me concentro e oro e digo, e peço a nossa mãe, porque nós temos uma mãe poderosa como a gente, porque todo filho vem da mãe. Aí quando eu quero, aí eu canto assim, eu falo, e... Eina e eina e eina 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 eina. Oh, Mãe de Deus, Ré dos males, oh, minha mãe, grande mãe, soberana, oh, minha mãe, grande mãe, soberana. Minha mãe abençoa o mundo, abençoa o Brasil, abençoa as autoridades, abençoa aquelas pessoas de boas ideias, de boa vontade, que possam mudar esse país e o mundo, e a paz esteja com todos, que nunca falte o que comer, saúde para todos. E eu só tenho a agradecer a Nossa Senhora, a Mãe de Jesus, a todos, que Deus abençoe. Com quem que a senhora aprendeu? Isso aí já vem da minha bisavó, já vem dos meus avôs, já vem dos antepassados mesmo, que a gente já traz. Aqui eu não minto. Eu nem minto e nem copeio nada de outras tribos. Hoje eu conheci o pajé aqui, pajé e curandeiro. Era pajé de verdade, viu? Mas é um que está aqui um pouco para frente, desse lado aqui, não? Não, é não. Outro. Não, esse já morreu. Ah, já morreu. Ele já morreu. Esse era pajé de verdade. Pajé que o senhor dissesse um problema, e dissesse assim, eu tenho um problema assim, ele dizia assim, vou lhe dar tanto dia para resolver seu problema. As curandeiras, ela dizia, se o senhor tivesse um problema, se a sua namorada fosse embora, aí ela dizia assim, vá para casa que espero que mais tarde ela chegue. Eram pessoas, na planta medicinal, eu aprendi tudo com eles. Que eu era jovem, era criança na época, ia para lá aprender com eles, aprendi muito. Agora, não lhe faço, cada um tem o direito de usar o que quer, isso é questão de cada um, mas eu sempre respeitei esse lado.
O senhor lembra de alguma planta que é comum assim, que o senhor ainda usa? Lembro. Hoje? O que, que o senhor usa hoje ainda? Hoje eu uso a vassoura de botão, que é um grande remédio. A vassoura de botão. Para que serve ela? É inflamatório. Tem a vassoura de botão, tem a urtiga branca. Urtiga branca queima, não? Ela queima também. Queima também. Queima, a raiz dela é muito boa. Ela cura até vesícula. É boa para vesícula, urtiga branca garrafada. Eu conheci aqui um senhor, que ele faleceu, era dono da Parada das Ocas. Eu fiz uma garrafada para ele e ele tinha problema de vesícula. Eu falei uma garrafada pro senhor aí. Ele tomou aí, quando ele voltou lá no médico, ele disse, médico, peraí, você operou ou não? Uma garrafada que o índio fez para mim, ele disse, não tem mais nada com você não. Isso é coisa que eu sei. Tem várias plantas aí, que eu tenho várias plantas, que é muito bom para a saúde. Porque as pessoas, às vezes, hoje, recorrem muito à farmácia e esquecem da sua história, da sua cultura, sabe? Sua cultura. Eu tenho um amigo aqui que ele teve convite, ele é empresário, teve convite 4 vezes. Ele chegou aqui morrendo, agoniado. Tinha uma garrafada ali, de urucum. Aqui se chama por açafrão, mas é conhecido. Aqui se chama por açafrão, né? Aí eu digo, toma um pouquinho aqui. Aí ele tomou, rapaz. Aí depois ele voltou, disse, eu quero aí 4 garrafas. Eu tenho plano de remédio, tenho tudo. Mas nunca vi um remédio, todo mundo pra curar ligeiro. Eu digo, eu não quero que acredite em mim, não. Eu quero que a sua fé é quem cure. Não é? Uhum. E se não tiver fé? Nada vai, né? Como é que é a sua saúde, seu Raquel? A minha saúde é o seguinte, eu tô com 71 anos. 71 anos. A minha saúde, eu tô bem, graças a Deus. Eu tô bem. Às vezes a gente anda muito de moto, de carro, andei muito de cavalo, de moto, essas coisas, hoje é moto, cavalo, às vezes prejudica um pouco a gente, às vezes até dá um problema de infecção urinária, porque a gente anda muito. Mas a gente começa a tomar remédio do mato. E que mato que o senhor usa para infecção urinária? É a vassoura de botão. É a vassoura de botão. É muito bom, hein? A gente pega ela, o bom mesmo ela é bom, a gente faz ela com vinho branco, às vezes vinho de uva, a gente faz com água também, né? A uva é bom com ela, aí bota, enterra. Enterra? Enterra, é. Já passar uns 15 dias enterrado. Mas com água não dá para enterrar, né? É, não presta com água. Tem que fazer o chá, né? O chá. Aí a gente toma e por aí vai. Ô, seu Raquel, a alimentação de vocês, como era antes e como é hoje? Hoje... Mudou antes. Hoje eu ainda não vou dizer que é 50%, 100% não, mas 80% eu ainda uso as coisas mais antigas. A gente é o quê? O cuscuz de mandioca mole, é o milho, inhame, macaxeira, batata, mas que a gente usa aqui. Aqui eu pouco. Eu compro muito pouco da cidade, crio aqui. Cria, sabe? O quê? Galinha, galinha, porco, gado, essas coisas. Tira leite. Tira leite. A gente fabrica até o queijo aqui. Fabrica o queijo? Para consumo de casa. Mas faz queijo de manteiga, não? É, faz de manteiga, faz de coalho. Faz de coalho. É, a gente faz. Uhum. Quer dizer, é que eu lhe digo, o pessoal do interior vê melhor que o povo da cidade. É só da condição. Para ele ser independente, para ele trabalhar, para ele cuidar. É o correto. E o senhor nunca ficou tentado ir para a cidade ganhar dinheiro lá? Não, eu teve um tempo que eu viajei. Mas eu fui só por experiência. Para ver como era? Para ver como era. Mas o bom é aqui. O bom é aqui. Agora, porque não existe pobreza, não. Existe gente acomodada. As pessoas se acomodam. Não, mas... Tem tantos mendigos na rua. Mas eles foram para lá porque, primeiro, não teve uma oportunidade e ele se acomodou. Porque, às vezes, as pessoas saem daqui do interior, vai para São Paulo, para o Rio de Janeiro, vai para arranjar alguma coisa. Lá não arranja, não vem mais. Aí vira mendigo. Mas se essas pessoas tivessem uma oportunidade, ele não ia para lá. Sim. Não ia. Uhum. Não é? Não ia. Não ia. Mas e o senhor, como cacique? O que, que o senhor acha que o senhor fez, o que, que o senhor ajudou para impedir que essas pessoas saíssem e fossem procurar tão longe, né, um meio de vida? Eu sempre lutei, porque eu sempre lutei na época era SPI,
que é esse aí? E depois passou para FUNAI. Ah, tá. Depois tá, passou tá. para FUNAI. Porque quem veio trabalhar com os indígenas, deu muito direito, mas não deu obrigação. Ah. Deu direito, mas não deu obrigação. Por quê? Era para ter pegado o indígena. Olha, a terra está aí, nós vamos dar todas as condições. A gente não vai mudar a qualidade de vida de vocês não. Vocês vão continuar como vocês continuavam. Agora nós vamos acompanhar e dar mais condição para vocês produzirem mais. Porque a tecnologia está aí, as coisas estão mudando, estão se modificando. Se a gente quiser, a gente acompanha. Se a gente não quiser, tem que acompanhar. Não adianta ficar isolado não, porque o tempo leva a gente. É o tempo que leva, não é porque a gente não quer não. É o tempo que leva. Agora a gente não pode também usar 100% das coisas que está aí não. A gente tem que usar as nossas tradições e como usar a nossa produção. Tá. Não é querer só, não, porque veio assim e eu tenho que passar veneno ali. Não. Se eu puder limpar, eu vou limpar. Tá. Fazer o melhor para não usar veneno na terra. Até porque vai ter que ter o dinheiro para comprar o negócio, não é só a saúde, né? Para comprar, exatamente, não é? Aí hoje, às vezes, porque aqui, o meu sonho mesmo aqui é comprar ter um poço artesiano. Sim, para ficar independente da rede. Exatamente, porque é água da comunidade, nem toda hora a gente pode irrigar. Mas um poço artesiano dá para várias famílias, não dá? Dava. Um poço artesiano aqui para a gente manter a agricultura. Sim. Ia ter para várias famílias, porque cada um ia plantar. E a gente ia tirar o sustento e até vender, sabe? Até vender para o comércio. Agricultura orgânica, né? Porque eu tenho orgânico aqui mesmo. Eu tenho orgânico puro, eu tenho mamão orgânico. Tem ali a roça, a macaxeira também, orgânico. É porque agora a gente não planta porque a gente não tem água. Nessa época não tem água? Não tem água. Não adianta plantar agora? Não, é porque morre. Morre. Aí a gente aproveita, hoje mesmo, eu já preparei minha semente todinha de milho e de ferrão esperando por a chuva. Para quando chegar a chuva, março, abril... Já estou com a semente, não vou esperar para o governo não. Uhum. Porque quando a semente do governo chega, já chega atrasada. Tá. Já não dá mais para plantar. Uhum. Tá certo. Eu já estou com a minha semente já pronta para esperar. Seu Raquel, nós estamos falando dessas atividades aqui, eu acabei de vir da Angelina... E ela acabou entrando por um ramo que está resgatando a tradição do jeito. Porque ela está vendendo o beiju, a tapioca. Exato. Ali, uma galinha de capoeira, a macaxeira que eles plantam também, né? Certo. E esse eu acho que é um caminho interessante para vocês, né? Exatamente. O senhor nunca pensou de entrar por esse ramo também? Não, a gente, é o seguinte, o que eu mais quero aqui na aldeia é que cada um use uma atividade. Sim. Porque ela já vende isso aí. O senhor podia fazer uma outra. E se eu botar aqui também, eu não quero. Aqui eu estou usando outra atividade. Aqui eu estou trabalhando com óleo de coco. Tá. Aqui nós estamos pegando a temporada do caju para fazer o doce do caju, a pasta do caju. Ah. Porque o correto seria cada um ter uma atividade. Tá. Para ganhar seu dinheiro. Uhum. O que eu não acho correto é um índio chegar ali, botar uma corrente para cobrar dinheiro. Não, isso aí não. Vá trabalhar. Vá botar alguma coisa para vender. Sabe? Porque ela quando começou ali, ela começou e nós começamos aqui com óleo de coco. Quer dizer, eu sou feliz que nós estamos vendendo e ela também está vendendo as coisas dela. Cada um tinha que ter uma atividade. E como é que o senhor teve a ideia de começar a fazer óleo de coco? É porque a gente já fazia óleo de coco dentro da minha avó. Ah, fazia? Já fazia. Mas para que era usado? Ah, o óleo de coco. Na comida? É, na comida, passar no cabelo. No cabelo? É, no cabelo. O óleo de coco é o meu que tem. Mas para que serve passar no cabelo? O cabelo é uma vitamina total para o cabelo, para passar na pele. Proteger? Para proteger a pele, para fazer a comida. O óleo de coco, ele é o melhor alimento do mundo. Ele é o melhor. Primeiro, não tem conservante. É um óleo que ele só faz bem à saúde. O óleo de coco. Aí a gente continuou fazendo. Aí lá vai, a gente fez. Aí eu disse, eu vou fazer óleo de coco para vender. Aí chegou um amigo meu, que é um surfista. Comecei a vender a ele. Aí começamos a vender. E lá vai, vendemos hoje. Nós vendemos óleo de coco para o Brasil todo. Até para o exterior.
Vocês mandam entregar? É, ele vem comprar aqui. Escuta, eu não sei, se o senhor tem produção, se o senhor quiser dar o seu contato, muitas pessoas vão comprar. Pronto. O senhor quer dar o contato? Dou o contato. Pode falar o número. É, o meu contato é 988-51-9013. E é 080 aí? É 083. 083. E nós temos também o residencial. É 083-3296-1004. Ótimo. Um residencial. E nós temos aqui, e estamos aqui trabalhando, e o meu desejo é que cada índio viva com uma atividade. Uhum. Uma atividade. Porque a mandioca hoje, ela dá tudo. Da mandioca não se perde nada. Da mandioca não se perde nada, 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 nada da mandioca. A mandioca, a manipa faz ração para o animal. A manipoeira serve para fazer, pulverizar a planta. Mata a praga, a goma faz beiju, a farinha se usa, quer dizer, não se perde nada na mandioca. As folhas, vocês costumavam comer também, as folhas? A folha também. Fazia maniçoba? É, maniçoba também, é. A mãe, a avó fazia? É, fazia, fazia também. Ficava vários dias cozinhando? É, vários dias cozinhando, é, leva muitos dias cozinhando. É uma coisa que não se perde nada. Tá certo. É. Agora acontece, que hoje aqui na reserva indígena Potiguara, hoje aqui precisava de quê? Vamos supor que a gente tivesse uma catuparia industrial. Por que uma catuparia industrial? Porque uma catuparia industrial, todo mundo ia plantar mandioca. Porque cada um planta uma cultura, e cultura dá dinheiro. Porque a mandioca não se perde nada. Agora, hoje não tem produção, porque não tem onde vender. Não tem onde vender. Não tem onde vender. E quando a gente vende, não tem o transporte. Aí vem um atravessador comprar, só comprou barato. E a internet, seu Raquel? A internet, eu... Porque isso aqui vai pra internet, é. E aí vocês só vão, né? A internet, ela tem um lado bom e um lado ruim. Pra quem quer o lado bom, tá lá. Tá lá? Pra quem quer o lado ruim, também tá lá. Também tá lá, é. É, isso é questão de cada uma pessoa. Eu agradeço demais pela internet. O senhor vai na internet? Eu sempre vou na internet e eu sempre mostrei para os indígenas. Naquela época, os indígenas não queriam estrada, não queriam energia, não queriam nada. Eu digo, olha, vai chegar um tempo que a gente vai ter tudo. Olha, um lado bom, porque hoje eu aprendi muito com a internet. Eu vou lá, até o plantio, como usar, como não usar veneno nas Mas plantas. Mas o que o senhor procura na internet que dá informação para o senhor usar no seu plantio, por exemplo? Ah, eu Como é que o senhor sabe onde que está a informação? É porque eu tenho, às vezes a turma posta aquele vídeo, né? Aí eu vou lá. Então o senhor segue algumas pessoas? Sim, mas minha esposa que entende mais, não entende ela muito. Ela mostra para o senhor? Ela mostra para mim, né? Ah, tá. Eu não, porque o meu tempo é pouco. Então o senhor fica mais para fora? Na agricultura, às vezes tem grupo aí, e aí, não, tá no grupo, eu não tenho tempo de estar toda hora com o celular, não. É, grupo é complicado. É complicado. Aí minha esposa, olha aqui, isso aqui, sabe? E eu só tenho a agradecer o tempo, olha, o tempo é o senhor de tudo. O tempo é o senhor de tudo. Eu sempre falo para as pessoas, rapaz, quando tu estiver preocupado, pensa em Deus e procura um amigo para conversar, gente boa, posso te dar orientação. Porque, às vezes, um amigo, ele transmite uma energia positiva para mudar a vida das pessoas. Mas tem que estar aberto para isso, né? Não é? Eu hoje, eu aprendi muito com a vida, porque eu convivi com gente boa. Eu aprendi muito na minha vida assim. Eu convivi com padre, convivi com freira, convivi com pastor e convivi com militar. São pessoas organizadas. Falha tem em todo lugar, não tem? Não tem? Toda religião tem falha, não tem? Tem. Todas elas têm. Tem falha, mas também tem gente boa. Não tem? Aí, Zé, eu aprendi muito com as pessoas. Porque, uma época eu trabalhei com uma freira e ela dizia assim, é tá hora. Se não chegasse naquela hora, mandava voltar. Mas não está correto? Responsabilidade é compromisso. Compromisso, compromisso. E a gente tem que manter isso.
Eu sempre fui aquela pessoa que eu sempre fui. Respeito as pessoas. Não tenho ganância. Não me interessa o que a pessoa tem. O que eu quero da pessoa é atenção. Respeito. O amor não existe. Existe respeito. Como assim o amor não existe? Não existe não. Sabe por quê? Vou lhe dar um exemplo. Ah, me explique essa então. Vou dizer agora com o senhor. Vou dizer, explicar para o senhor, o amor não existe. Vai lá. Ó. O camarada é novo. Novo, bonito. Arranja uma namorada bonita. Amanhã se casa, aquela festa bonita. Amanhã se separa. Mas então era paixão. Não, mas cadê o amor? O amor é aí, começa na hora da dificuldade. Ué, mas se tiver respeito, nem trai, nem mata, nem engana. Mas então o que o senhor chama de amor, eu acho, o que o senhor chama de respeito, eu acho que é o começo do amor. É, o respeito para mim é tudo. É. O respeito é que nem a pessoa que é pobre. A gente começa por um caroço de milho. Não tem homem no mundo que ele plante o que um caroço de milho vai dar. E as pessoas é mal agradecidas. Às vezes planta, dá uma espiguinha desse tamanho, fica reclamando. Opa, mas se só botasse um. Se der 10 caroços, ainda tá bom. Se só botasse um. Não é reclamar. Tem gente que reclama. Eu não reclamo de nada. Eu só tenho a agradecer. Por tudo. Seu Raquel, como que era a casa de vocês aqui quando você era criança? A casa da gente era de barro, coberta de paia. E as varas para... As varinhas. Mas que a varinha era de que madeira era? A varinha era de cabatão. Era de... Vara de dendê dava também, não? Não, não. Não. É, não. Era cabatão de... Tem vários tipos de madeira. Cabatã novinho, né? É, novinho, era. É. Varinha. Até a cama era feita de vara. A cama era feita de vara? De vara. Mas botava uma esteira em cima? Botava lá, o colchão era de junco. Junco? É, junco. Ah. Aí tinha um senhor que enchia aquilo ali, enchia aquele junco, fazia aquela coisa bem grande, aquele colchão, enchia, ponteava, era o colchão que se dormia. Era o colchão que se dormia. Coberta aqui não precisa, né? É, era a cobertinha de paia. Agora, não, a coberta, tô falando, para dormir na cama. Ah, para dormir era de pano, né? Ah, tinha, às vezes precisava. É, precisava, de pano. Mas o tempo modifica. Hoje, o povo chora de bucho cheio. O povo hoje tudo é rico. O povo tudo é rico hoje. O povo reclama de tudo. Rinha no meu tempo, viu? No meu tempo, o meu pai saía para trabalhar na cultura, aí quando era de tarde, aí chegava, perguntava à minha mãe, o que é que tem para comer? Ah, não tem, só tem feijão. Ele ia para o mangue pescar, ele ia caçar. Às vezes a gente, minha mãe acordava a gente 10 horas da noite, 9 horas, para comer, quando o pai chegava. Ah, porque o pai chegava e tinha ido pescar. Consegue ido pescar, minha gente, hoje tem de tudo. E a escola não tinha merenda não, senhor. Sapato vocês não tinham? Não tinha. E hoje tem de tudo. E o povo... O ônibus vai pegar o aluno na casa. E o povo ainda reclama. Vocês iam de a pé para a escola? Ia a pé. Ainda ia a pé. O povo ainda reclama. É. Não reclame não. Agradeça. Agora tem que ampliar, né? Tem que melhorar, né? Que é para poder o povo trabalhar e ter uma oportunidade como executar. Tá certo. Tá? O senhor Raquel, quando o senhor era criança, o senhor imaginava como que ia ser sua vida de adulto? Eu sempre fui aquela pessoa que sempre pensei positivo. Sempre pensei positivo, porque eu sempre, tudo que eu pedi a Deus, Ele me deu. Tudo. Tudo que eu pedi, Ele me deu. Tudo. Um dia eu disse, eu vou trabalhar para comprar uma bicicletinha. Comprei a bicicletinha. Eu vou trabalhar para comprar uma moto. Comprei uma moto. Porque eu acreditei. Acreditei no trabalho, na saúde. O homem tem que ser assim, ele tem que pensar positivo. Mas o senhor pensava assim, eu quero ser rico, eu quero... Não. Eu não quero riqueza, não. Eu quero ter... Eu dizia à minha esposa, e digo, olha, eu queria ter o necessário.
para eu poder me manter e ajudar quem precisa. Certo? Agora, não fazer nada para agradar ninguém. Nunca chegar. Se eu tivesse um patrimônio bom, eu chegava, eu tinha uma pessoa minha para mandar ajudar aquela pessoa. E não queria que ele dissesse que tinha sido eu que tinha mandado. Tem gente que é diferente. Não, eu fiz isso. Não, não, não. Eu ia ajudar. Rapaz, tinha uma família passando na cidade, tal canto. Podia ser em qualquer lugar, em São Paulo, Rio de Janeiro. Em... Tem... Pega, vai lá e deixa isso aqui. Que foi com... Não, não, uma pessoa. Por quê? Eu não sei de onde vim. E também não sei para onde eu vou. Ô, seu Raquel, como que é... O senhor falou que tivesse um patrimônio bom, né? Como que é a coisa da propriedade aqui de vocês? Vocês têm um papel? Tá tudo certo? Vocês têm que reivindicar? Como que tá a situação? Isso aqui, olha, isso aqui é terra da União, né? E vocês têm o direito de uso, então? É, uso e fruto da terra. Uso porque fruto. O índio tem uso e fruto da terra. Uso e fruto da terra, certo? É terra da União, é uma reserva indígena, é uso e fruto da terra. Agora... Quer dizer que não pode vender, né? Não pode vender, não pode vender. Agora, já que é uma terra do governo federal, que eu não vou dizer também que o governo é não. Não. Para isso, tem a FUNAI, que representa o indígena, tem o governo do estado, que ele tem interesse, que ele leva o voto aqui do povo, o governo, tem o prefeito. Agora, seria que fizesse uma parceria, governo federal, governo do estado e prefeito, e sentasse dizendo assim, vamos buscar recursos para eles produzir. Porque eles têm a terra, têm o principal. Certo? Por quê? Se o governo hoje dissesse assim, eu vou lá, aqui tem uma faixa de 20 mil hectares, a reserva indígena toda, 22 mil hectares. Se o governo dissesse assim, eu vou lhe dar isso aqui para você, agora você nem vende, nem usa, faz nada, também não queria. Por quê? Se eu podia fazer nada. O senhor já tem de onde tirar a sua sobrevivência e está tranquilo. É. Eu acho que tem que ser assim. Uhum. Não é? E a história do óleo de coco, o senhor pode contar para as pessoas? Posso? Faz quanto tempo vocês começaram a fazer? Já faz tempo. Não, mas assim, comercialmente... Comercialmente faz mais ou menos, eu estou com... Uns 8 anos. Oito anos, né? O coco o senhor não teve que plantar? Ou está plantando agora? Não, esse coco eu nunca paro de plantar. Isso aqui foi tudo que eu plantei. O senhor está sempre plantando? Sempre plantando. Porque precisa renovar? Ele fica velho? Ele fica velho, tem que plantar, sabe? Diminui a produção quando é velho? Não? Depende também. A gente tem que melhorar. Tem que dar um adubo, fazer uma adubação. O senhor procura variedade melhor, não? Aqui mesmo tem umas 5 variedades de coco. Ah, é? É. Uhum. As 5 variedades de coco. Então, vamos explicar como é que faz. O coco aqui, ó, esse coco aqui, ele já está pronto para fazer o óleo do coco. Ele já está quase sem água, a gente casca ele, aí vai ralar, eu ralo, aí a gente vai espremer, que eu tenho vontade de comprar uma máquina para... Eu vi que o senhor tem umas máquinas ali na frente. É para óleo de coco? É, não, não. Aquilo ali, não é para óleo de coco? Ali é para padeira de fruta. Aquela máquina ali, depois eu vou lhe contar. Tá bom. Da máquina. Aí eu tenho interesse de comprar uma máquina para eu tirar o óleo, o leite, né? E ela é muito cara. E é com calor e pressão, é não, isso? Não, ela tira com a... Só pressão? É, pressão, né? É, com que aí é mais puro, né? É, mais puro, é. Só com a pressão. Aí, a gente tira ela, aí bota no fogo. Ele vai passar uma faixa de umas 4 horas. Com água ou sem água? Bota um pouco de água, né? Um pouco de água. É, 4 horas? É, 4 horas. Vai ficar lá. Ele vai ficar lá. Agora, de preferência, a maré subindo. Ah. A maré subindo. E lua? É, e a lua com força. Quando ela está lá. E se tiver gente ali por perto, muita gente também não é bom. Porque só vai dar borra. Sim. Porque quando o programa de Ana Maria Braga veio fazer uma matéria aqui, nós botamos umas panelas. Eles vieram aqui na cidade? Vieram. É. E fizeram aí, botaram aí, ó. Aí nós botamos a panela no fogo. E sabe que a imprensa quer ver de perto. E quando eles saíram,
Desandou tudo? Não deu óleo não, não sei nada. Eu sei como é isso, o pessoal que faz azeite de mamona, é, sabão de cinza, ele fala a mesma coisa. Exato. É coisa da natureza, coisa da energia. Né? Energia, né? Aí a gente hoje nós fabrica o óleo e pouca gente já tentou fazer, mas não conseguiu. Então, depois daquele processo do que fica 4 horas, você tem que esperar o óleo subir, não é isso? É, exatamente. Ele fica lá, vai subir, a gente olha se ele já tá bom. Já tem ali a hora, a minha esposa que fabrica ele. Ah, ela sabe, fica dividindo. Eu ralo, eu ajeito e entrego para ela. E ela que vai cuidar. Agora nós fazemos dois tipos de óleo de coco. Dois. A gente faz o cru e faz o cozido. Uhum. É, o cu ele passa 48 horas num canto. É, com 24 horas eu vou lá. Aí ela fica separando óleo, água e borra. Uhum. Se com 24 horas não der nada, já sei que não dá óleo. Olha. É, não dá óleo. E nem todo coco dá óleo. O coco mesmo, porque tem nós tipo aqui, outra variedade do coco não, aquele é pra tomar sei. Água. Aquele. Não dá óleo não, não é bom pra óleo não. Rende muito pouco. Muito pouco. E o senhor falou que faz dois tipos, né? Dois tipos, é. Porque, qual que é a diferença dos dois? A diferença é porque ele é mais puro, né? O cru era mais puro. E o outro cozinhado, porque ele é. Mas é quase. Ah, tá, mas, porque força a tirar, né? Mas muito bom. Tá certo. E da borra prensada, também não sai um pouco de óleo ou não? A borra serve, aí tira a borra, muita gente usa para comer, muita gente usa para passar no pelo do cavalo, é muito bom para passar no pelo do cavalo. E como remédio, costumava usar antigamente, serve para alguma coisa específica? Serve as crianças, quando nasce uma criança hoje, quando fosse amanhã já dá um pouquinho de óleo de coco. Ah, é? Para ele se criar mais forte. Na saúde pura mesmo. Tá. É. Que interessante, viu? É. Ô, seu Raquel, eu não sei mais o que perguntar pro senhor. Eu achei muito, muito bom ter conversado com o senhor, né? Foi interessante. E eu lembrei uma pergunta agora. Como é que o senhor recebeu a gente? O senhor não me conhece, a gente chegou aqui na sua casa. Como é que o senhor sabe quem é uma pessoa de bem que o senhor pode se abrir e quem não é? Olha, uma coisa que eu aprendi na minha vida foi isso. As pessoas, eu sempre recebi as pessoas muito bem. Seja bem-vindo, está aqui comigo. Tem pessoas, eu nunca tive discriminação com ninguém. Não, mas fulano é perigoso. Não, amiga, ele pode ser quem ele for, mas para mim é gente boa. O senhor chegou, ele abraça com muito respeito aquele casal que está ali. A melhor coisa do mundo é o respeito e a atenção do outro. Hoje, tem lugar aí, se o senhor for fazer isso aqui, não, só faça me pagar. Eu gosto de dinheiro, mas dinheiro também não é tudo, não. Olha, eu não lhe conheço. O senhor me conhecia agora. E por quê? Nós somos filhos de um só Deus. Ah, Deus. Deus, ele está em todo lugar. Deus, tem muita gente que vê Deus de outra maneira, mas é Deus. É? Tem pessoas que. Tem pessoas que não acreditam em Deus. Mas Deus perdoa ele. É? Porque ele vê Deus de outro jeito, mas faz o bem. É? Mas faz o bem. Esse colar que o senhor usa é só enfeite não, ou tem significado? Não, tem significado. Isso pode aqui, contar? Isso aqui é dente de jacaré. Tem jacaré por aqui? Tem. Isso aqui é dente de onça. Isso aqui é para tirar o mal olhado. Sabe? Esse colar eu uso ele e já perdi até a data. Esse colar. Vou para todo canto com ele. O senhor que fez, não? Foi. E o que é a correntinha aí? Tem correntinha, semente? É uma semente, é de madeira, uma madeirinha. Madeirinha. Tá certo. Aqui nessa região, o senhor falou de algumas religiões,
Mas, por exemplo, não tem Jurema, não tem Umbanda, Candomblé, existe alguma coisa assim, não? Oh, é o seguinte, hoje, eu vou ser sincero ao senhor, as coisas hoje, dentro da reserva indígena, modificar, algumas pessoas que modificar, mas no meu tempo não, no meu tempo mesmo. O que que tinha? No meu tempo mesmo, só era toré, coco de roda, ciranda. Era no tempo. A minha mãe cuidava do coco de roda, da ciranda, do pasturi e da lapinha. A minha mãe cuidava disso aí. Meu pai era o boi de rede. Nossa, tinha muita coisa. Era então. O boi de rede. Meu pai. Isso para... não tem mais? É o seguinte, porque as pessoas hoje vão atrás de outra cultura, de outras pessoas. O velho vai se indo, o novo não estou nem aí com as coisas. E meu pai usava dessa maneira. E a gente, até, porque o índio mesmo, o índio em si, eles, outra religião, não pode entrar dentro de uma aldeia. Até a católica, ela tinha limitação para entrar dentro da aldeia. Evangelho do mesmo jeito, não tinha. Hoje a gente vê muita coisa. Isso não é bom para um povo, porque o povo ele tem uma história. E até a pintura era diferente. Hoje eu vejo muita coisa. Eu nunca vi um toré aqui, o pessoal com cachimbo não, nunca usou não. Hoje eu já vejo que não é o correto, não adianta querer mudar, não adianta eu trazer o samba lá do Rio de Janeiro para aqui e trazer a dança baiana aqui para aqui. Não, eu tenho que manter minha história. Não estou discriminando nada de ninguém, não. Não, não. Agora eu tenho que manter minha cultura. Eu mantenho cultura, eu tenho meu ritual, eu tenho minha roupa todinha do... Eu era para ter me vestido para fazer essa entrevista, que eu tenho tudo ali. Se o senhor quiser se vestir, eu ainda espero, o senhor. Não tem problema. Eu tenho tudo. O senhor quer colocar alguma roupa lá? Se quiser, eu faço. Eu quero sim. Quer? Vamos parar agora, o senhor já vai lá? Eu vou. Vamos lá, eu já aproveito e trocar a bateria. Nossa, levar o banquinho, né? Ou a gente volta aqui, sei lá. Vamos. Bom, a gente, se precisar, a gente vai lá de novo. Não acabou não, viu? Ele só vai... É óleo de coco? É. Ixi, nós vamos levar um pouco aí. Sim, então. Posso filmar a senhora aí, não? Pode, homem. Pode? Como é que é seu nome? Meu nome é Maria das Neves. Olha, Maria. Eu tô aqui organizando um lanchinho aqui. Oi. Queijinho caseiro. Então, ele falou que a senhora faz queijo. Faço aqui. E que a senhora que vai na internet pra dar informação pra ele das coisas de agricultura. Como que a senhora faz pra achar as coisas na internet? A gente vai curiando, né? Vai ficando. Curiando. O que tá certo, ele gosta muito de estar mexendo na internet. E quando ele vê alguma coisa especial, aí ele Não, ele chama, falou que a senhora que vê isso e chama ele. Chama pra anotar, né? Ele falou pra anotar, entendi, tá certo. Aí chama pra que eu note. Esse é queijo coalho? Esse é o queijo coalho. Nossa, vocês têm uma garrafinha bonita aqui, né? Bem feitinha. Essas garrafinhas é porque eu tô ainda vou adesivada pra ficar daquela forma que tá ali. Uhum. Aqui. Isso aqui é o pão caseiro. Esse é o pão que a senhora faz. É. Nossa, tudo bem. Vou lindo. Servir aqui pra vocês. Eu vou terminar primeiro de entrevistar o seu marido, viu? Que eu tô adorando conversar com ele. É, muito ele, bem. A Ana Maria Braga já veio aqui, sabia? Foi. Ele, quando eu comecei a entrevistar, ele falou, pode perguntar para o Brasil inteiro que me conhece. Eu cheguei atrasado, então. Eita. Mas foi a Ana Maria mesmo ou foi o pessoal foi dela? Foi a equipe dela. Ah, que era a Nádia, né? Nádia hoje mora lá na... Lá em Barra de Ipê. Eu vi, eu vi. Ah, foi você que me falou. Isso é um pouco que eu fiz esse. Ela pensa em pena da gente, Chico. Ela disse, vocês estão com a cara de fome. Eu estou com a cara de fome, eu tenho que comer alguma coisa. É mesmo? Como que será cara de fome? Vamos filmar o queijo coalho e o pão caseiro. Que deve estar uma delícia esse queijo. Mas a gente não pode comer muito, senão a gente não almoça, né?
só um. Não, eu tô brincando, cara. Almoço nada. Tô brincando, né? Mas é uma delícia. Cara, é um prazer, viu? Você vir aqui, assim, né, ter esse contato com a paisagem. Isso aqui também, olha a mosca. O que é isso? Aqui é o queijo ricota, que eu também já aproveito. Aqui também faz. Tá? Também. Ah, é o que sobra do soro fervido, né? Mostra pra ela aquele desse que tu faz na pastinha. Ah, o óleo, né? Certo. Então, cuida aí da mosca. Cuida a mosca. Jesus do céu. Eu vou comer só depois. Eu vou primeiro entrevistar. E essa moça, quem que é? Neta? Que pão gostoso. Como é seu nome? Júlia. Você é neta do seu Raquel? Sim. Sim? Mora aqui também? Gostoso morar aqui? É. Você ajuda o vô, a avó, alguma coisa ou não? Sabe até cozinhar, né? Nossa. É. Quantos anos você tem? 10? 9. Ela faz bolo, né? Ajuda a fazer bolo, né? Gosta de desenhar, tá, né? Tá desenhando. Ah. Esse desenho é seu? Uhum. Mas desenha bem. Você tá copiando de alguma coisa ou da sua cabeça? Da cabeça. Isso aqui é uma cama, não é? Opa! Agora sim, seu Toré. E esse instrumento, você já tinha? Instrumento eu ganhei de presente. Ganhou de presente. Sim. Isso aqui é chamando a chuva. Ó. Seu Toré, por que que o senhor estivesse assim? Que ocasião que o senhor estivesse assim? Porque eu já apresento isso aqui há muito tempo, da minha cultura. Desde que eu era garoto, já continuava assim. Porque a minha mãe, ela já incentivava a gente dentro da cultura. Minha mãe veio dali da aldeia São Francisco e sempre a gente, desde que eu já garotinho, que eu já mantenho a minha cultura, eu sempre viajei muito para Brasília, eu ia no avião assim, que eu estou aqui. Ah, do jeito que você está? Eu estou aqui, muito bem tratado, muito bem respeitado. E essa palha é do quê? Isso aqui é de Não, essa palha do... isso aqui é de imbira, isso aqui serve para fazer barco, isso serve para fazer... corda, serve para fazer pincel para pintar casa. Mas a imbira é da casca da árvore, assim, né? É da árvore. É casca de árvore. É a madeira serve para fazer barco. Tá. Jangada. Tá. E aí a casca é para fazer isso que você está usando. É. O senhor estava falando do toré e do coco, coco de roda. O senhor sabe cantar alguma coisa ou sabe dançar alguma coisa disso? Porque o senhor fala que participa dessas festas. Do toré? Tanto faz, toré, ciranda, toré. O toré, minha mãe já participava de tudo, do toré, da ciranda. Era. Mas o senhor não lembra nenhum versinho? Lembro. Ah, então, vou pedir pro senhor cantar. Do toré, a música do toré é assim. Eu tava na minha casa, que manda me chamar uma festa de Santo Rio, na casa de João Gastão. Um índio na aldeia, quando sai uma peça nos cabelos, faz o fio no fio, falhando lá. Um índio na aldeia, festa na areia, vinta na aldeia, festa na areia. Isso é música do toré. Do moço do toré. É. Aí, da ciranda, que a minha mãe ensinava, aí era assim, ô ciranda. Isso era, vamos supor, eu ia aqui com uma mulher, né? Aí eu já ia aqui dançando, ela já ia ficando, eu já ia pegando aquela da frente e era assim, era todo mundo assim dançando, tá? Aí isso tudo era da história. Aí tinha o coco de roda. Isso, esse que eu ia perguntar pro senhor, o senhor lembra da conversa?
um coco de roda e ele ia batendo no zabumba e aquela música é de acordo com o ritmo, né? Do que vai cantar, sabe assim? E o senhor lembra algum versinho, não? Do coco de roda? É. Eu também lembro, mas deixa eu lembrar. Tem os passos também, né? Os passos. Sim, um coco de roda e o camaré assim, dançando assim, sabe? É outro, sabe? É quase o mesmo ritmo do toré, sabe? É. E quando que o povo ainda faz um coco de roda, um toré aqui? Existe isso ainda? Mas existe. Agora é coisa que às vezes, hoje às vezes, as prefeituras, eles dão um emprego à pessoa errada. Como é que você vai dar um carro para quem não sabe dirigir? Não, tem que dar a pessoas que gostam da cultura, gostam da história. É, tem que ter pessoas que sabem de fazer as coisas. Então, mas a gente parou numa barraquinha do Seu João, que vende milho ali na estrada, entre Rio Tinto e Bahia da Tradição. Ele falou que terça-feira passada teve, acho que em São Francisco, né? Foi isso ou não? Teve um toré e uma ciranda, não, um pouco de roda. Não, brejinho. Brejinho. Eu sei onde eu sei quem é o rapaz. Isso, é. Porque é o seguinte, o correto. Mas ele falou que é o povo que se reúne mesmo. É, mas o povo tem que se reunir. O povo tem que se reunir. A gente. No meu tempo, era assim, a gente sentava. Olha, tal dia vamos dançar um pouco de roda. Vamos dançar uma ciranda. Mas vai modificando, entra outra pessoa que não tem interesse. E que coisa, antigamente, porque esse pessoal mais antigo, hoje esse jovem não quer não, senhor. Quer não. Era o cacique que organizava esse... Organizava, exatamente. Esse jovem hoje, chama para dançar um toré, tem até vergonha. É. Mas se o senhor disser assim, aí vai ter... Vai ter tanto desemprego, aí aparece índio demais, interessado em emprego. É emprego. Certo? É. E a sua família aqui, tem alguém que interessa ou não? O quê? A Júlia, por exemplo. Ah, Júlia sempre ela dança mais gente. Dança? Dança, é. E quando que vocês dançam? Isso que eu quero não, entender. Não, a gente dança qualquer dia. Qualquer dia. É, agora é um grupo pequeno, né? Porque às vezes as pessoas não têm interesse. Mas tem um motivo para dançar, assim? Tem, é uma festa? É uma festa. É um aniversário de alguém? Pronto, faz mais ou menos uns 15 dias. Eu fui fazer uma palestra lá na escola dela, porque eu sempre faço palestra. E ela estava lá, um bocado de criança. E eu mostrando as crianças, ensinando para eles, que antigamente era assim. No meu tempo, eu era nove irmãos. Se a gente recebesse uma melancia de um vizinho, aquele que recebeu ficava em casa. E meu pai mandava lá o outro saber se ele recebeu mesmo. Era desse jeito. Hoje as coisas são diferentes. Hoje, às vezes, a criança chega com uma coisa em casa, o pai nem pergunta quem foi que deu. Uhum. Não fosse assim. Tá, ele foi confirmar se... Confirmasse que tirou esse. Se deu mesmo, né? Se deu não é? Mesmo, tá. É. E naquela época, a criança só não pode pegar 50 quilos, nem 100 quilos, nem 20 quilos. Mas a criança pode pegar uma semente e botar ali numa covinha para plantar. A criança pode pegar um caçopinho de maninho desse tamanho e levar para plantar. Mas o pai, o que é que tem? Não, ele não pode pegar coisa pesada, mas ele pode trabalhar. Hein? Não, mas a criança não pode fazer. Não pode, pode. Leva teu filho pra trabalhar, não deixa em casa, não. Aí, numa roda de amigo hoje, as coisas funcionam como tá funcionando hoje, que a gente vê muita coisa errada. A criança tá lá no meio daquele... Quando eu falei que não, ele não quer mais ouvir o pai, não quer mais ouvir a mãe, porque tá no lugar errado. Tá? É. Aí, por isso que eu digo, hoje, a gente sempre se reúne. Se reúne, sabe? Agora, que tem que dar um bom exemplo. Tem que resgatar a história, né? É. Seja bem-vindo.
A hora que quiser voltar, a casa está aqui, a casa não é minha, a casa é da gente. Muito obrigado, seu Raquel. Muito obrigado. Eu fico muito feliz. Não é? Da forma que a gente chegou, né, sem nem... Olha, eu já vi milagre. E já vi pessoas dizer assim, não, eu chamei fulano para me dar assistência, ele disse que ia pro tanto. Eu digo, pô, eu vou de graça. Porque isso aqui é patrimônio de Deus. Ele me deu para me fazer servir. Agora, Deus não quer nada impossível. Ele não quer nada impossível, não. Ele quer saber o seu coração. E a gente tem que ser feliz com o que a gente tem. Não é não? Verdade. Não é não? Seja feliz. É. Aqui, agradeça. Aqui pode ser, eu agradeço. Aqui pode vir o presidente. Do jeito que eu receber vocês agora, eu recebo o presidente, recebo o governador, eu recebo quem quer que seja. Não tem divisão, pessoal. Aqui é para beber da mesma água e comer da mesma comida. A gente tá aqui só de passagem, né? Não é? Pra quê? Não vai levar nada, né? Não vai levar nada. Vou me agradecer. Pra que orgulho, beijo. Vou me agradecer, né? É. Tem que vir pra aprender. Pra aprender.